caras. Ai, caralho, eles podem estar em qualquer lugar. Estamos mesmo aqui com eles. Quietos. Segundo o protocolo, fiquem alertas e sairemos todos juntos. Olhos abertos. Essas coisas não têm medo de qualquer coisa. Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Mais recipientes de fogo grego. Tem tantos por aqui. Mais recipientes de fogo grego. Preciso atravessá-los de algum jeito. Parece que eles sempre estavam prontos para a guerra. Eles devem ter sido guardados aqui. Mas esses recipientes estão quebrados.
Ainda tenho coisas a fazer aqui. Depois volto pra cá. Ele sumiu. Alguma coisa pegou ele.
Agora somos só nós. Temos que continuar em movimento. Fiquem perto. Nenhum contato no rádio? Nada. Eu acho que nós somos os últimos restantes. Temos que fugir. Não dá para voltarmos por onde nós viemos. Então é melhor você encontrar outra saída. Se ficarmos aqui, estamos fodidos.
Acho que vou precisar de mais um recipiente. Acho que vou precisar de mais um recipiente. Misturar os componentes voláteis deve ter sido um trabalho delicado. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Eu ainda não consegui resolver isso. Vou ter que voltar. Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Quando o imperador morreu, o apoio do profeta foi perdido e nós fomos forçados a começar nosso êxodo na calada da noite. O novo imperador não gosta do profeta, portanto não há mais nada que possa parar os cavaleiros da Ordem da Trindade. Nós fugimos para o deserto para recomeçar, quando a Ordem da Trindade nos atacou e matou o profeta. Eu o vi morrer. Nós colocamos o corpo dele em uma caverna próxima ao oásis. Em nosso luto, começamos a construir uma tumba para ele. A Ordem da Trindade ainda não terminou. Eles não querem só a morte do profeta, mas os segredos da fonte divina também. Eles vão voltar. Mas em nosso momento mais sombrio, o profeta retornou. Ele derrotou a morte, assim como derrotará nossos inimigos.
Preciso encontrar um recipiente de fogo grego primeiro. Isso deve abrir o caminho um pouco. Seguire! Go!
Jacob, consegui. Eu saí. Laura. Ah, graças a Deus você está bem. Traga o Atlas para mim no observatório nas montanhas. A caminho. Esse comemora a construção de uma grande cidade. Kitej. Laura! Laura, você tá aí em cima? Jonah, é você? Você tá viva! Eu sabia! Meu Deus! Jonah, o que você tá fazendo aqui? Cadê você?
Eu tô aqui em uma espécie de fortaleza. Onde agradecer ao Jacob. O povo dele me encontrou quase morto na tundra. Não acredito que você veio atrás de mim. É tão difícil de acreditar assim? Eu falei que ia te proteger. Eu não podia deixar você sozinha aqui. Eu tô subindo agora. Não sai daí. Não vou a lugar nenhum. Cuidado no caminho. Lara, que bom que você ainda está conosco. Os invasores estão espalhados por todo o vale, mas estamos resistindo como podemos. Se puder ajudar, será sempre bem-vinda. Sabemos que podemos confiar em você.
Lara, eu gostaria de examinar o Atlas, se estiver pronta. Eu estou com ele. Estarei aí em breve. Mantenha-o seguro até lá. Estaremos esperando. Você tá horrível. Horrível, mas feliz. Eu tava certa, Jonah. Meu pai tava certo. A fonte divina existe. Queria que ele estivesse aqui pra ver isso. Ele ficaria bem orgulhoso. Sofia me contou o que fez pelo povo dela. Lara, que bom ver você, Sofia. Jacob está esperando por você no observatório. Você realmente o encontrou. Os fundadores de Qitej eram artesões habilidosos. Eles usavam este lugar para ver o Atlas. Ali. Jonah, teste pelas correntes. Certo. Eles devem ter usado isso para planejar a construção da cidade. Como se fossem plantas antigas. Exatamente. Tudo irradia deste ponto. Isso coloca o centro da cidade debaixo do lago. Mas tem alguma coisa errada. A catedral onde eu achei o Atlas está do lado errado do mapa. Continue girando. Pare! É isso. Qitej não está sob o lago. Está sob a geleira. A fonte divina deve estar lá. Como pretende atravessar todo aquele gelo? Espera. Esse caminho aqui leva para dentro da cidade. A catedral fica ali. E a torre do outro lado. Isso significa que a entrada para Qitej deve estar... aqui. A entrada para Qitej fica aqui. Você sabia? Lara.
Não temos muito tempo. Não vai demorar para a Trindade descobrir o paradeiro da fonte. Mas eu preciso ir atrás do John. Mesmo que signifique desistir da verdade que você veio encontrar aqui. Ele arriscou a própria vida para vir aqui comigo. Eu já quase o perdi uma vez. De novo, não. Então vá. Faça o que precisa fazer. Se o Jonah estiver vivo, eles devem tê-lo prendido no velho gulag soviético. Eu não queria voltar àquele lugar horrível nunca mais, mas não posso deixá-lo nas mãos da Trindade. Jonah, aguente firme. Sofia, você tá aí? Lara! Você está bem? Sim, eu tô na antiga usina de cobre, de frente pro Gulag. Estou prestes a ir atrás do Jonah. Eu conheço esse lugar. Nós escondemos algumas armas aí quando fomos atacados pela Trindade no passado. Elas podem ser úteis. Obrigada, Sofia. Vejo você quando sair. Agora eles estão com o Jonah e com o Atlas. Mas se eles pensam que ele sabe alguma coisa, tem uma boa chance de que estejam mantendo ele vivo. Só espero que o Jonah consiga aguentar até eu chegar. Eu tenho que resgatá-lo. Não vou deixá-lo morrer aqui. Aguenta firme, Jonah. Eu vou te encontrar.